Último bebê, a última, vamos lá. Último remédio. É o último remédio do estômago. Você gosta desse remédio, Lia? Remédio é meio docinho. Ela tomou por uma semana esse remédio, ela tava com o intestino. Ó, tem uma gotinha aqui ainda. Você quer, Lia, tomar a gotinha? Cá, última gotinha. Isso. Isso. Tá pronto, tomou a última gotinha. O que é isso que chegou? Vamos abrir, meu amor? Uau! Mamãe ajudar. Isso aqui é um quadro magnético que você colocou as figuras ou as letras e também é um quadro para ela desenhar. Ó, fica grande, né? Olha, Lia. Vem cá. Vem, amor, vem cá pra você ver. Olha, a esponjinha para apagar o quadro. Acho que ela tá mais interessada no plástico de onde veio isso daqui. Eu acho que eu comprei um urso, sim, né? Agora eu já não sei o que eu comprei. Ah, eu comprei um ursinho mesmo. Letrinha. Letra não, número, né? Os números magnéticos. É difícil pôr a bolinha aqui, ó, porque a bolinha é maior do que o buraco, ó. Então tem que fazer força. Ela tem treinado todo dia. Aprendeu agora? Tá com vergonha? Isso, B, tenta contar. A girafa? A girafa, né? Ô, Pudim, você vai ficar lambendo aí no fundo, Pudim? Dia das Crianças aqui na Coreia e a gente decidiu levar a Lia no aquário. Na realidade, o aquário era a nossa segunda opção. A primeira opção era levar no Kids Café, mas o Jun foi procurar na internet para ver como é que estaria e estava lotado. E como a Lia não tem um aninho, a gente achou melhor não arriscar com tanta criança. Então a gente está indo agora no aquário, mas está chovendo horrores. Chovendo um pouco, não, é muito. Olha o meu cabelo. A gente colocou uma proteção extra nas costas da Lia, que aquilo ali na realidade se usa pra quando tá ventando. Mas, como tá chovendo, não tá ventando, tá abafado. A gente achou melhor colocar pra evitar dela pegar uma gripe. Are in love with your dad, Lia?
peixe. Lia disse peixe. É, essa fish, Lia. Peixe, fish. Lia. Lia, Gonna have a beluga, Lia? A pretend beluga? Uma bolinha. Okay, nice. Fits on her hand. But she's look like the rainbow one. She likes? Yeah, she likes. She's grabbing. I think she likes. Oh. Deus. Meu Deus do céu. Pudim, pelo amor de Deus. Aqui, Lia. Pudim, não morde. Pudim. Bim, bim.